Ia sábado, loron tol nulu fulang novembro tinang ne, mais ou menos tuku sanulu resing ida meu dia, moço acidente de tráfego e a área Kampung Alor, nebe resulta na Nato Lopes, Rony Uan, Zonato Borges Lopes, mate e fatem. Tuir cronologia, motorista JVRSS, conduz careta Ranger Ho Sapa Matrícula Rua Neng 55 Hat, mai husi área Praia dos Coqueiros, só que ulu careta mutinida, nebe para hela iha supermercado Kampung Alor Nyoen. Hafuin só que motorista ne, tenta halai ikus mai, só que hasoru na Nato Lopes Honi Uang, ho motor Refo Honda, ho sapa matrícula Eli Trasu Neng Hitu Ida, nebe mai husi area Motael. Acidente ne comando penitele município dele, li husi seção trânsito, lori queda suspeito, ba detém ia cela durante horas hat nulu resingualu, hori halo investigação, no apresenta ba Ministério Público. No NEM, Ministério Público orienta a polícia a aplicar termo de identidade e residência, CATIR, para suspeito, rode em processo do irmão. A caso de né, a comando pede me pedir, o juiz de secção de tráfico e investigação foi na declaração e período do acidente, né, o dia do acidente que acontece no sábado, o dia 30 acontece e suspeito da guarda e comando que temos pedido e domingo se aguarda no fato de comando atuar e competência para fora do personal para a polícia para a guarda e uso orientação municipal. Estava na marca orientação geral para interagir, e suspeito da água, né? E há muito com a família, e o processo de investigação continuação lá na FATIN. Na FATIN, a loca na FATIN, o processo né, e cumprimento na FATIN. Auto-processual ser no cliente Halo, né? Agora já fui no Ministério Público na Lima, no Rio, e o Ministério e a Procuradoria de Educação, que é o turno, está a turno e a tempo na VAR, e a BNE, a Carência dirige. Sem querer puxar, né? E espera que a cuir corpo disciplinar no horário se não me fora de competência policial, me vê competência tribunal para ver marca tempo para ver a audiência de tribunal se fica suspeito para mandar em tribunal. Tuir Código Penal artigo 20 konaba inimputabilidade tambaidade hateteng emanebe si doktor Tina sanuresine iha inimputabilidade penal significa lahasoro processo justiça mai be suspeito halo na Tina sanuresing hitu entau ni iha dever tomak responsabiliza nini halok iha tribunal. Mesmo suspeito ne retantir, mas bem na fatin submete para processo de investigação, onde em família se irá comunica para malu. Durante o período de aplicação TIR, proibido para suspeito a tu conduz qualquer transporte lá ou ir dalam público. Período de aplicação TIR, né, proibido para suspeito trabalhador de qualquer transporte lá ou dalam público. Ou, para depois ne submete na fatin, mas processo no mesmo caso. Agora a PNTE entrega na domínio. Idade, 17 anos, a cumprir com a lei, a lei de uma carta de comissão, para conduzir careta, também uma carta agora, termos de lei, que utiliza, para depois ir ao seu orientação ministro público. Na imba processual, tomar de carta crime, ministro público, também uma carta, a PNTE cumprimentar. Cumprimenta orientações, servimentos e ministro público. A futura competência nem me levaram para o ministro público para orientar a polícia. E a cumprimenta. Portanto, o IDANE, o segredo processual valor, me levei a ultrapassar a competência do ministro público. Também a frase valor que a PNT promove para o campo do ministro público. Saia nessa matéria importante do ministro público para o ministro público. Halo alega sa tamne maka importante ke suspeito o ninia inicial zota ne ita aguarda e tota ten ni ni dendrade completo e a proceso ser maka pente de vigile ita
pentru religii, atât vă mulțumim pentru ne, facturile una procedură de rame. Con a balamentação pública unia ba acidente sira nebe moço, resulta em mamate mai be suspeito sira sempre livre. Euclides explica, processo ba caso todo unia na engolos, mas o Ministério Público, ba hira Ministério Público decide fotir ba suspeito sira, polícia halo tuir red decisão ne. Tuir dados estatística Polícia Nacional Timor-Leste nia, con a ba acidente tráfico, composto russi por cento lima, acidente moço tamba fator russi estrada, por cento lima selo, acidente moço mosh, russi condição careta, no por cento cianulo recensia, fator mai russi jovem no idade menor, nebe conduz careta mai bela ia carta a condução. Fundação Mahem preocupa tebe o acidente ne, tamba suspeito JVRSS, desconfia la ia carta condução no se idade menor, mai be nia bela conduz careta e hadalam público e dane contra código estrada nian. Suspeito nene, nia nessa minoridade, la ia carta condução, o insama que nia bela lori fali careta ia estrada pública. Porque lei de transporte nene, ema nia bela autoriza a lori careta e a estrada pública, né? Ema nebe ia na carta condução. Para oensa, nebe la tene, oensa utiliza regra sira, ele liu código estrada nina, regra sira trânsito nina, oensa macbele lori careta. Agora, muito interessante ida nebe, público mos preocupa kata suspeito nene, nia ia família. Nebe a nessa serviço da justiça nina ele ia procurador agora é masira nebe ia família halo serviço aplica lei nene agora é masira ne minha família sira mac halo envolve ia acidente nene kata lolos é masira nebe hatene lei nene oensa atubele. Fu atenção, mas bot nebe leila autoriza kata cidadão nebe idade tinang sanul racing hitu mai kraik nene sanul racing walu mai kraik nene label la sidau ki autorizasaun para atubele lori kareta. Tuir Fundação Mahem, assunto nebe precisa hare mak lei. Lei ne tem que aplica ba cidadão hutu, ba hira comete caso ruma, labele ba povo kik deit. Ida nene dalam rumah itu hari kata kelih nene aplika ba ema kikrit agar ema bot sir nene dalam rumah lene la aplika ba sira kasus sira kontesan sana lebih baik ne hanya sama yang dia kata ne faktor ba ema ni yang lebih kontribusi ba sidente trafik nene agar ia kalai le rumah nene baik kuanya kata mahira kuandu ema nene emane ninia idade minoridade quando conduz careta depois é um acidente de tráfico pois a responsabilidade o sin in aman vai dane ya leka lei tamba nema ka one kata ita precisa rede ne no ita continua husu kala ya le ruma ne be regula ka regula emasir ne be idade sidau to mai be conduz careta depois basoket ya ema ina aman bele responsabiliza bai dene kalai i pior liu ina aman ne e mane be hatene le no e mane be lor loro aplica le ne atu garante le ne ba e mo toto tanto família vítima sente la justo ba Ministério Público fo orientação ba penitele ho de aplica tir ba suspeito ho de husik suspeito livre ho razão suspeito menor idade no iha carta condução. Família Moço, suba Polícia Nacional Timor-Leste, ato serviço ho imparcialidade, ho de aplica sanção, nebe hanesan ba cidadão, sedet, nebe comete crime katak, tem que cumpre detenção e hasela polícia durante horas situ nulu resengrua. Hawa tu sudit ba estado RDTL, nomos lideransa sira, nebe mag bigora na lei, hawa karak lei ne ba sidadaw hut laos lei ba emaki igdet e kazu ne how prosesu ceremony funeral how eta husi media sosial kata suspeito livre
E consegue horsica ao fila? Ao fila o si Maliana? E consegue mais horsica a minha sobrina Balo? O catuir caso, né? E processo ia ambiente ao município de Ili. Cata que a informação não é bem claro. Ia terreno neba. Ia terreno neba, informação ida, cata suspeito lá o ama. Mas bem, ia ambiente ao município de Ili, cata nia mesa. Ida neba ato halo manobra, halo mesa. E depois. Kona ba idadi niya dihang iya piyentel munisipyo dili hato katak niya idadi di Zasetianos. I katak mos niya iha karta kondisaw. Ihaw la prekupaho karta kondisaw o la prekupaho ni idadi. Eh, tambahaw ni familia bitima. Bitima on, tenge proseso lao. Agora, oinsa magbe. Suspeito bele livre. Lei das 72 horas, né? Né ba é mahoto. Lá precisa garantia nia defensoria, maga atu nia atu livre dit, lá é. Né be, hau mo susu ba liderança sira atu taumatan didiak ba kona ba lei. Ou ba sira né be, mag instituição, né be mag relação ou justiça. Tanto PNTL, tanto Ministério Público, ya, tem sentido. Lei ma que se ita. Ita roto, mori se timori da ne, tuir lei ne bem ma vigora. Preocupação Hanessa Ngoz levanta o jurista Manuel Tilman, ne bem hateten, decisão ato aplica termo identidade e residência, la os mai husi polícia no Ministério Público, mai be husi juiz iha tribunal distrital dili. Tambah tuir jurista nenya hare, bahira iha sidenti nebe implika ba hodi mate flagante delito, tenki iha detensaun durante ora situ nulu resing rua, hafoi nga presenta ba juiz ia tribunal, mak bele foti decisão aplikatir, ou suspeito cumpre prisão preventiva, hodi hein proceso tuir mai, bahira tribunal bolo filafale suspeito atu bahatang. Claro que, é maneia ia carta de condução, é maneia 17 anos. Agora, quando implica mate, marca ida para detenção de 72 horas. Tuir normal, quando ia detenção ida, tem que apresentar para juiz ida e tribunal. Ou em Loran, ou lá tem regra, né, o CNP, mas a polícia racista liberta é, mané, sem lori é, mané, para tribunal. Ida, né, ao será o catene, mas a caric. Polícia raça que é alteração rumo para código de estrada. Mas ida nida para 72 horas, né? Só juiz ida. Maca presente, nia bela de ancatactir, termo de identidade e residência, e de ser para prisão preventiva. Mas nem decisão juiz ida, lá os procurador, lá os polícia. E depois eu vou até ter lá, não é polícia de lavatório procurador. Se lavatório procurador, então lá tem lei, não é isso? Lei de cair, né? Lá tem que. Quando detém é meio em flagrante delito, em 72 horas, só liberta ou só decisão do juiz. Juiz nem tem que derrancar termo de identidade e residência ou prisão preventiva. Ao lá conhece o processo, mas é uma bala neve que conhece, cata que é procuradora de Neu Antônio, mas há 17 anos, cara, intuir certidão de batismo, certidão de nascimento, neve que, cata quando prova a idade, né, lá os rodeios de identidade que passa a porta lá, tem que ro certidão de batismo, né, prova. Agora, se ele ia ter. Lei é documento motor nianca, lei é documento careta nianca, lei é sim, tem que detém, é mané, e tem que apreender careta nedun, careta com motor. Aula atene catec Ministério Público, ca PNTL, porque PNTL sob ela atua por delegação de poderes, ou seja, Ministério Público, lá os autônomos, lá é Polícia Serviço, ba Ministério Público. Neduni, nene,
só o Ministério Público, mas agora Itaúa tem a falha de termo de identidade e residência, flagrante delito, é mamate, la loriba juiz, né, russo procurador, lei da NB. E a parte selo, a junta diretora Programa Monitorização Sistema Judicial, Ana Paula Marçal afirma, para motorista NB conduz careta ou motor e a estrada público, mas ia carta condução, e da nela aos menoridade, então, nia tem que cumprir processo de investigação, ou de loriba tribunal, também comete crime, homicídio e negligente. Caso não me funerar acontece, e tal, outra pena, caso não me resulta vítima, não entrou na minha conta, esquerda, sama não há. Não mostra informação no Itarona, espalha o público, de arrancada para barrique, né? E dali minoridade. Mas bela certeza, minoridade, né? Tina Hira. Então, ita fila fala para Itania lei, né? Porque ita, a nessa código penal, Timor-Leste, né? E na barra, até tem cata, a la barrique, né? Se dá o tina san lure sinem minha considera hanesan imputabilidade penal anda significa kata minha ne se dá o bele considera minha ne hanesan se dá patene aktu nebe nia halo bahasa karek dengan tidak cakap hukum ini imputabilidade ba penal kriminal atau la nia la persija la bele lore nia ba iha lore nia ba tribunal. Se nia sidok tinan san luresing ne. Ne tamba ita sidok ko certeza ni tinan hira. Mai be se kare ni tinan dio na dane ita bel lore ba. Se kare ni he kata kondisaun. Kondisaun ne signifika kata ni idadi ne beke lalos minoridade ne ita bel hare ni idadi botona. Terese tinan san luresing itu bale tengona. Se han sane ni tenki kumpri. Tenki ser hal investigasaun. Tem que ser lo riba tribunal. Tamane nia comete crime da hanesan o hindehan, homicídio negligente. Tamba resulta que essa menina doa mate. Baseia ba decreto-lei número NEM para Rihunruatolo, Código Estrada, artigo Atos Ida Rua Nulo, e a ona regra nebe precisa motorista sira retan, ben ira atu conduz careta ou motor. Diretor Nacional Direção Nacional Transporte Terrestre Natalino do Rosário Hateten, artigo Atos Ida Rua Nulo, a linha Rua Hateten. Cidadão nebe atu retan licença rodi conduz motor, tem que ir a idade san resing nem baletem, no atu conduz careta tem que ir a idade san resing walu baletem. Mas bem, e artigo nebe hanesan atus ida rua nulo, a linha nem, mos loke hela dalan ba cidadão, ho idade tina sanoresin walu mos, bele retan licença atu conduz careta, mas bem tem que ir a carta declaração autorização ho si inang amang. Então tem que hare a ida dadau pe autor ida nebe maka koro dau kita pot sira di si narsa menciona ne, nia iha duni carta declaração galai. So ia polis ambil hetang informasau ho sepili kata dia ia ka los dunia ni ia lisensi dokumen sau kategori hansene hansene para ami bele cek ni dokumen sene momentu ni ia atu hetang lisensi dokumen sau atu tui rizam para hetang lisensi dokumen sau ni ne i haduni a karta ka karta iskrita ka ode klasang rumah ho si ina aman galai se karta ia atu rizam ho si ina aman pasi apa dekretu ne ne ami labele kata dia labele tambah ne dekretu ne fo hela dalang kata quando iha be autorização escrita ka iha declaração si ina aman direção iha debe para fo exame bania tu ir kriteria ne bemia para ni bele heta lisensi ke produksau am sidau heta informasau ngo roma ho se polisi kono ba kasu ba asiden tida ne sidau kida por exemplo ni agora dadau ni kono na kasu ni kono na kasu pois be ina aman ho suatu narsa ida ne am ting tetu di dia itu dia walaupun sampai dekret ini fo hela dalan narsa mai be ami tinggi itu dia tambah iha ina ba iha artigo balumus kuan sira nebe mak iha ona lisensi di kundusau mai be sira halo han sampai pelanggaran rumah ida nebe mak rabe narsa nene wando polis atau informasau mai iha dirasa nasional de transport terrestres ida ne ami iha deber to mak para atau kaselatian ia be dia lisensi di kundusau ne laos ida nebe sira ukia mai be iha te ona mos wando ni halo be narasa ida be grave liu narasa ida ne ami quando polisi hato informasang mai ia dirasang bele hak kan sia latia ni lisensi dokumen sang.
Tuir lei código estrada número 9/23 katak, motorista nebe conduz careta no motor, mak la iha carta condução, se prende husi Polícia Nacional Timor-Leste, li husi Unidade Trânsito Nacional, hori selu multa tuir tipo infração nebe comete husi motorista sira. Além de ne, bele tama sela durante hora situ nulo resing rua, benhira comete infração la iha carta condução.